Deus que fez o céu, o rancho das estrelas. Fez também o ser esteiro para conversar com elas. História dos pontos turísticos de Itacarambi. Situada ao norte do estado de Minas Gerais, a cidade de Itacarambi fica aproximadamente 700 quilômetros da capital de Belo Horizonte, bem às margens do Rio São Francisco. Essa cidade é nova, com aproximadamente 57 anos. Foi desmembrada do município de Januária em 2 de março de 1962. Algumas residências famosas, como a Residência Maria Andrade, José Geraldo de Andrade, Leila Pinheiro de Azevedo, dentre outras, estão relacionadas no patrimônio inventariado pelo município de Itacarambi. Essas residências são as mais antigas da cidade. Em sua arquitetura, leva os turistas a admirá-las. Dentre os diversos pontos adequados para o paisagismo, vale citar aqui o Cais do Água Viva e a Praça da Igreja pela sua beleza e perfeição em detalhes que fazem com que a cidade de Itacarambi fique ainda mais bela. A cidade é marcada por diversas festas tradicionais. Festas da Santana, de 16 a 26 de julho, Festa da Imaculada Conceição, de 28 de novembro a 8 de dezembro, Festa Rei do Boi, todo mês de janeiro. Em Itacarambi, existem algumas igrejas históricas que são tombadas pelo patrimônio histórico da cidade. Capela Nossa Senhora de Fátima, Igreja Nossa Senhora da Imaculada Conceição e Igreja de São Francisco de Assis são algumas delas. Para os amantes de futebol, Itacarambi também possui um estádio municipal chamado Valdir Azevedo. Nele são disputados os campeonatos mais importantes da cidade. O Parque Estadual Cavernas do Peruaçu é conhecido, como o próprio nome diz, pelas suas belíssimas cavernas naturais ao longo dos vales do Peruaçu, envoltos pelas belíssimas florestas da Caatinga. O local é bem sinalizado com placas, trilhas e passarelas, fazendo com que o passeio seja ainda mais prazeroso e seguro. Existe ainda em Itacarambi um acervo de uma fazenda antiga, onde é possível conhecer um alambique, uma caldeira e uma moenda utilizados antigamente para a fabricação de alguns produtos, como, por exemplo, a cachaça da região. Assim como toda cidade, Itacarambi também possui seu mercado municipal. Nele é possível encontrar uma infinidade de tipos de frutas da região, verduras, pescados, dentre outros. Enfim, Itacarambi é uma cidade maravilhosa.